Para as pessoas, largue tudo e venha para cá, não é assim. É uma coisa que tem que ser de dentro para fora, com essa proposta de mudança, né? E por que que geralmente as pessoas mudam o seu modus operandi? Por que que as pessoas mudam as suas vidas? Porque não satisfaz a elas mais aquele modelo que elas seguem, como você, como ele, como todos nós. Você vai mudar a sua vida, você quer mudar a sua vida, você pretende mudar a sua vida. Mudar para quê? Em que sentido você gostaria de mudar, né? O que você busca no teu caminhar? Ah, eu busco uma qualidade de vida melhor. Eu busco uma qualidade de vida mais coerente com a minha busca. A gente tem que mudar a vida da gente e entender, basicamente, que a grande maioria dessas mudanças requer atenção naquilo que todos hoje concluímos. Quando o menos é mais. Quando o menos te leva a maiores possibilidades de você poder viver tua vida, de você curtir tua vida. Isso chama-se qualidade de vida. O que é qualidade de vida? É uma vida que tem uma qualidade em si que te satisfaz, né? Você fala, eu tenho uma vida mais simples, eu não ganho mais tanto dinheiro, mas olha o sol, olha o mar, olha a natureza, olha o campo, olha o espaço que eu trabalho com outras coisas. Olha o contato com as pessoas, o contato com o teu ser interior, né? Porque você fica embotado nas grandes cidades, a maioria dos casos, as pessoas se embotam nessa coisa que eu preciso fazer isso, eu preciso fazer aquilo, quer dizer, eu preciso cumprir inúmeras tarefas para que eu produza, para que o meu dia seja rentável, para que eu consiga pagar as minhas coisas. Mas qual é o preço que você deve pagar pela tua liberdade em relação a esse esquema que te cobra tanto, né? Porque o que exaure as pessoas, o que leva as pessoas a quererem mudar de vida é exatamente o esquema social no qual elas se inserem. É muita cobrança, né? É muito tributo. É muito preconceito, é muita referência negativa, né, que os seres humanos têm. Então hoje a gente sente que esse desespero, essa ansiedade, esse medo da solidão, medo do futuro, medo de ter trabalhado a vida inteira e de repente mudar o esquema do governo, das políticas, isso estressa muitas pessoas. Então a tua preocupação é trabalhar feito um camelo, depois você parar e falar assim, o que é que eu vou fazer com o meu dinheiro? Isso é o terrível. Porque quando você trabalha como um camelo para ter um dinheiro que você não sabe o que fazer com ele, é porque você não soube o que fazer com a tua existência. Então assim, hoje eu sou uma pessoa consciente de que essa questão do menos é mais explica e define muito a minha busca, né? Porque hoje eu tenho menos dinheiro, mas eu tenho mais qualidade de vida. Hoje eu tenho menos obrigações e tenho mais atributos para comigo, optados por mim, opções minhas. Então eu opto pela minha carga ou sobrecarga dos meus afazeres.
Isso que é que faz com que as pessoas sejam mais felizes. Tem, né? Mais galinha. Mas tem hoje. Hoje eu tenho mais galinha, mais amigos queridos que, de uma forma muito verdadeira, compactuam com esta minha opção de ter muito bicho, de ter muita planta, de ter essa coisa que existe até uma síndrome, né? Que agora não me lembro o nome, que é essa coisa do ser que faz a sua arca de Noé, né? Então ele tem tantas mudas de planta, ele tem tantas sementes, eles têm tantos bichos. Eu acho interessante porque talvez inconscientemente esse resgate destes seres tão preciosos que fazem parte das nossas vidas, né? Hoje as pessoas se distanciaram muito destes elementos que agregavam à família muita alegria, muito prazer, que era ter o cachorrinho, que era ter o gatinho, o patinho, a galinha, o vaso de arruda na janela para levar de mal olhado. Fogão a lenha. Claro, um fogão a lenha. Por que o fogão a lenha? Ai, mas claro que sempre caía. Porque é tóxico, porque a taxa de carbono... Essa gente é absolutamente exagerada. Não se fala isso das grandes cidades, dos grandes portos, dos grandes emissores de gases maléficos. Fogão a lenha é o mínimo comparado aos vulcões, né? É assim, o que polui mais? Fogão a lenha é um vulcão. Então, as pessoas são um pouco exageradas. Deixa eu te perguntar uma coisa, Gá. Conta. Quando a gente veio pra cá, eu e o Chico, que a Jaque convidou a gente, o Emê convidou a gente foi olhar no site. E a gente achou que tava vindo, tipo, pra um hotel fazenda, uma coisa assim. Aí tá, tamo vindo pra cá... E convidados e tudo. Aí a gente chega aqui e encontra um local onde tem gente que mora, que tem um trabalho comunitário, que as pessoas estão aqui hospedadas, mas também ajudam, cozinham, trabalham com as galinhas e se sentem todos donos, todos em casa. Que é isso? O que é isso? Você que parece que é o pai de todo mundo, que é o grande amigo, que é o mentor, e a gente não para de conversar. Como é que você cuida das coisas se a gente tá no seu pé o tempo inteiro, batendo papo? E a gente vai dormir e quer acordar logo para conversar de novo. Que história que é essa aqui? Então, eu vou dizer verdadeiramente para você, minha linda querida. Eu não sei muito, eu me perco um pouco nas definições. Porque é tanta dádiva, é tanta graça recebida, que eu só tenho a dizer assim, eu sou muito grato, e eles sabem disso, eu sou muito grato. Eu sou grato pelo amanhecer e pelo anoitecer. Independe se o amanhecer tem sol ou se chove. Independe se a noite vai ter lua ou estrelas. É um tributo que nós fazemos, pode ser pieguice, mas a gente vai concluindo pela vida fora que a gratidão, que é a graça da ação, né? É agradecer pela ação que acontece, está muito em nós mesmos. Quando nós abrimos nossos braços e né, desprendemos as nossas amarras, você se permite até dançar num pôr do sol, a dar um grito, olha o pôr do sol! Você não está querendo com isso impressionar as pessoas, você está querendo com isso despertar, libertar o teu interior contemplativo, né? Então, eu acho que nós moramos num lugar tão lindo, é um trabalho de vida. Aqui tem 42 anos da minha vida trabalhados aqui. Isso parece-me que foram 4 anos, porque é tão prazeroso, então é tão grato quando você imagina que este local era absolutamente inóspito nesse sentido de moradia, porque era uma ribanceira muito acentuada. Nós saímos de 0 graus e vamos para 84 metros de altitude. Nossa. Então você imagina que nós temos aqui tipo um prédio de 30 andares, né? Na média de 3 metros por altura, são 90 metros de altitude. E esse trabalho com a terra, esse trabalho de ir construindo esses platôs, esses degraus, foi muito importante na minha vida, porque isso eu fui trabalhando também no meu ego, na minha vaidade, na minha soberba, na minha prepotência. E vi que quando você se entrega como fruto da criação, você começa a desenvolver o seu papel da forma mais natural possível. Porque eu vim para cá com a intenção de plantar uma agrofloresta.
de recuperar a devastação que foi feita aqui no sítio, porque por desconhecimento total, os antigos caiçaras, os nativos, eles punham fogo todos os anos e carbonizou o solo. A gente já está numa declividade muito grande, que não para nutrientes, né? Que tudo que vai lá para cima vai embora, se infiltra, declividade de 45 graus. Então era uma terra muito carbonizada, uma terra muito sem nutrientes. E ao longo do tempo a gente foi fazendo os patamares, com isso permitindo que houvesse um assentamento de nutrientes, de umidade maior, e fomos plantando esses patamares, né? Fomos fazendo os estaqueamentos e fomos plantando. Chegou o momento que, sempre assim, né? Às vezes, quando as dificuldades são muito grandes, você precisa reforçar a sua fé, né? Uhum. Porque se você tem fé, você estabelece uma crença. E eu acreditava nisso, acreditava que seria possível sim transformar esse lugar completamente devastado num lugar produtivo. E aí eu me ative à questão do tempo. Naquela época não tinha pessoas que me ajudavam, eu era absolutamente eu e a minha determinação. O que me fez de mim, claro, que me fez de mim um homem mais livre, mais liberto de conceitos, de preconceitos, porque às vezes você fala, ah, esse aqui, mas este cara, aquele fulano, não é muito bem assim, né? Existe uma lei máxima que diz assim, que diz que juntam-se os que se assemelham, que nós somos atraídos pela energia, né? Pessoal e intransferível de cada um, né? E eu fui me apercebendo disso. E hoje, passados 40 anos, a gente agrega pessoas muito bem intencionadas, pessoas muito resolvidas nas suas buscas, nas suas opções. Então eu digo assim, nós moramos num lugar, numa agrofloresta, num lugar encantado, onde a fartura brota do chão, onde a beleza se manifesta através da criação divina e da continuidade da criação divina, que é a reposição daquilo que foi tirado nos lugares, né? Então a gente, com essa proposta da agrofloresta, fomos plantando espécimes muito interessantes que produzissem comida e material para os bichos se alimentarem, fazerem as suas casas e nós também. E eu fico muito feliz quando eu sinto que as pessoas que procuram o sítio de Santa Seiva, acima de tudo, elas buscam o sítio por sentirem que aqui no sítio nós vivemos meio que num universo paralelo. É até meio que cautelar dizer que o sítio é um universo paralelo, mas nós sentimos isso. Porque enquanto todo mundo está reclamando da vida, está queixando das coisas, está fazendo o maior sufoco para administrar os seus bens, a nossa preocupação é desenvolvermos atividades aqui no sítio que possa favorecer ao todo, né? Então a gente trabalha o sítio como um todo, não uma coisa seccionada. Então, vem um, mora uns tempos. Como é que você pode morar no sítio? Ué, dinheiro não é tudo, é o meio. Eu não tenho dinheiro nenhum, mas você tem disposição para o trabalho? Se você não tem dinheiro nenhum, mas se você tem disposição para o trabalho, o teu trabalho te rende algum, né? Então, se você tem essa disposição, bora trabalhar. O que é que nós fazemos? Nós somos mais ou menos responsáveis por toda a vida aqui no sítio. Então eu sempre peço para eles, me ajudem, por favor, cuidar dos nossos bichos, cuidar das nossas plantas. Porque a fartura se faz. O sítio Santa Seiva é um local que a fartura brota do chão. É verdade isso, não é demagogia. Mas por que a fartura brota no chão? Porque a gente abençoa o chão. A gente não maldiz o chão. A gente aproveita exatamente essa nossa impermanência no planeta, esse tempo que nos é concedido, para estar no contemplativo. Você pode estar carregando pedra e falando que lindo dia de sol. Como você pode estar contando dinheiro e nem ver o lindo dia do sol. A opção é tua. Ai, mas é muito melhor contar dinheiro do que carregar pedra? Depende da condição e situação. Às vezes eu prefiro 10 milhões de vezes carregar pedra, mas estar livre, estar liberto daquilo que me prende, do que ficar contando dinheiro que me aprisiona, né? A opção é muito nossa. E assim a gente vai vivendo, vai tocando a vida sem pretensões nenhuma, sem querer absolutamente, com isso, achar que... Saúde, Fran. Achar que a gente vai mudar coisas. A mudança acontece, é pessoal e intransferível, né? Vem de dentro para fora de todos nós. O fato é que essa meninada vem para cá, a gente troca, muitas vezes, trabalho por hospedagem, pedimos uma colaboração módica, nenhum dízimo. Nenhum dízimo.
a gente pede uma ajuda, porque ainda a nossa energia aqui no sítio é o que mais nos pega. É muito cara, é muito cara, né? Então, estamos pensando esse ano, se Deus quiser, até o final do ano, de começar a ver a possibilidade da energia solar aqui no sítio, a eólica, trabalhar com energias alternativas. Porque o governo brasileiro, até pouco tempo atrás, proibia isso, né? Nós não tínhamos acesso às placas de energia solar, eram muito caras. E agora, com a história do Xing-Ling, dos chineses, a gente já tem placas de energia solar bem mais acessíveis. Então, é isso. Tentando fazer com que todos estejamos engajados nessa proposta de trabalhar com sustentabilidade, inclusive com os nossos sentimentos, com as nossas propostas, né, para a gente se autossustentar. Aí, como assim? Fabricar comida? Não, gente, abstraio. Quando a gente fala que a gente tem que trabalhar com sustentabilidade, inclusive com a nossa sustentabilidade pessoal, é muito simples, é você trazer para o teu ser os pensamentos e as atitudes que te sustentam, que satisfaçam as suas necessidades, né? Então, aí também entra a história da alimentação. Nossa alimentação é ovo lacto-vegetariana. Na maioria dos casos, a gente tem sempre alguma coisa nossa aqui. Uma verdura, uma erva, um ovo para introduzir na nossa alimentação. Nós temos essa essência do compartilhar muito latente com a gente, graças a Deus. Aqui nós compartilhamos o nosso alimento, nós compartilhamos os nossos conselhos. Então a gente sempre fala que aqui no Sítio de Santa Seiva é uma constante troca de saberes e sabores, né? Nada mais gostoso que você sentar e comer um bolo que você fez, ou que a comadre tenha feito ali. Aí tem energia, aí a comida terapêutica é aquela que você coloca a mão e vai e faz. Olha que lindo, fala coisas boas, porque ali vai cristalizando, né? Eu acho que os ingredientes mais importantes que entram na produção de um alimento é a boa vontade em praticar aquele alimento, né? Colocar uma energia verdadeiramente naquilo para que aquilo te alimente, para que aquilo seja um alimento curativo, que é um alimento terapêutico. É que esse alimento feito com amor. Fim. A gente conhece isso, né? Tem bolos maravilhosos esses feitos em séries, que um mais lindo que o outro, mas tudo tem o mesmo gosto. É tudo o mesmo gosto. Ali que vai mudando a essência. Diferente do bolo que as meninas fazem aqui em casa, que os meninos fazem aqui em casa, que tem essa poção mágica, né? Que é o amor, que é a vontade de produzir aquilo. Então, da água que a gente bebe, que vem lá da montanha a 2000 metros, que é uma água abençoada, né? Ao alimento que a gente ingere, eu acho que sempre a gente agradece a isso, porque a gente sente no nosso corpo, no nosso físico, o quanto isso é importante, né, para todos nós. Eu nunca passei frio nem sede. Sabe, Deus, na sua grandiosidade, esse Deus magnânimo, esse Deus onipresente em tudo, que é o que eu aceito e creio e não temo. Eu não tenho medo do meu Deus. Muito pelo contrário. Como é que eu posso temer meu pai? Como é que eu posso temer minha mãe, o pai ou mãe, que me proporciona tantas maravilhas, tantas benesses? Eu não tenho medo dele. Eu tenho medo da minha ingratidão. Porque aí é o meu Deus interior que não está correto com aquilo que a vida me traz. Então, eu não tenho medo desse Deus maravilhoso. Muito pelo contrário. Eu também não quero um Deus que queima seus filhos. O Deus que manda seus filhos para o inferno, Deus me livre. Tem um pai que te manda para o inferno? Só porque você enfiou o dedo no bolo? Ou você falou um palavrão? Que tipo de pai, que tipo de Deus é esse que condena os filhos para o inferno? Esse Deus aqui não existe ou não existe? Aqui existe o Deus, a deusa da bondade, da caridade, da aceitação, da amizade, da compreensão, da indignação. Porque, né, faz parte desses processos todos de aceitação. Agora, o mais lindo disso tudo é que esse Deus que é comum a mim é comum a todos nós, né? Nós acreditamos no mesmo Deus, por isso que a gente vive em harmonia aqui, né? A gente dificilmente, a gente não briga. A gente pode contestar a rabugice dele, o autoritarismo dele, a bondade excessiva dela, a displicência dele, né? A preocupação. A displicência de quem? Deus. A minha parte, a todos lindos, amar, todos lindos. Tô aqui quieto. Assim, e é muito lindo isso, né? Porque sempre tem uma comidinha, porque assim, quando nenhuma coisa, nem algo negativo, mas aquilo que a gente mais necessita, a meu ver, trabalhar em comunidade.
trabalhar no, aquilo que a gente fala, na família, né? Então presta atenção, hoje é o seu dia do galinheiro, não adianta, e não é Eric, não é nenhuma pessoa, nem Vanessa, nada, mas eu digo, é dia do seu galinheiro, para e se coloque como galinha. Você tem que entrar no galinheiro, né? É, já ali entra como galinha. Você, é verdade, senão não funciona. Se você não se fizer galinha, você pode entender o universo da galinha. Mas não pode entrar como galo? É, pode, como pato, como marreco. Aí o bicho, isso que é delícia, é uma delícia. Né? Cada um sabe a dor e a delícia de ser o personagem que escolhe para interpretar na vida. Eu, é, claro, a cabra agora. Mas enfim, aí quando você se coloca na posição desses animais, você descobre uma coisa muito interessante. Você como galinha, pato, marreco, cabra, não importa, o que você necessita? Água, comida, um espaço confortável para você viver e carinho, afeto. Quem ama, cuida. Quem ama, zela. Quem ama de fato se importa com aquilo. Então não propague e não diga do teu amor, porque é falso. Se você, de repente, consegue ir no galinheiro, tratar de todas as galinhas com um calor de 40 graus e você não se atém ao fato de que elas precisam ter exatamente água e comida, por isso que nós estamos deixando essa brejeirice do coxinho de bambu, de taquarinha, de madeira, que eu adoro, para mecanizarmos o nosso sistema. Porque hoje nós temos muitos bichos e a gente quer colocar um sistema que a água e o alimento fluam naturalmente, independente da nossa presença, percebe? Então o que você tem que ir é dar uma olhada, falar assim, tem água e comida para todos, 5 minutos, que também perde um pouco essa história do prazer de você manipular, pegar galinha, pegar, ô filha da mãe, esse escândalo todo, galo que pune você, galinha que caga na tua mão, é todo um universo aqui. Outro dia eu fui tratar, eu falei, vem comer, ela falou, tô cagada de galinha, o dia da Anessa, mas sem chorar, sem escândalo, porque enfim, muito melhor uma cagada de galinha do que uma cagada humana. Então tem uma escala de galinheiro. A gente tem uma escala que é assim, por exemplo, ele, assim, isso que é legal, ele foi tá fora, tá fazendo, cuidando das coisas dele lá fora. Aí ele fala com um desses e repõe o dia. Porque ela, graças a Deus, o staff, por isso que é legal, elas, graças a Deus, não tem mais, às vezes, um coxinho mais sujinho ali, um tanque que não tem água. Mas são tantas as emoções para a gente viver que, no fim, a gente acaba esquecendo de umas. Mas é legal porque todos nós somos treinados. E hoje, assim, você quer morar no sítio? Primeiro treinamento, venha cuidar das galinhas. Tem pessoas que é bárbaro, porque você pega no cerne. A Rose, quando morou aqui, o que ela tinha mais pavor na vida dela era de galinha. E saiu daqui já criando galinha. Mas a proposta é essa. A participação deles na minha vida, inclusive pessoal, exclusiva. Quando eu abro minha casa, eu abro meu coração, porque o coração é a morada da minha vida e a casa é a minha morada, do meu ser físico, né? Então, quando eu abro meu coração, eu abro minha casa. A minha casa sempre esteve aberta, todos eles sabem. A vida é bela. Já existe uma música linda que é orquestrada pela própria natureza. O vento, o quebrar das ondas, né? O raspar das folhas. E é muito lindo, e é muito simples, e é muito verdadeiro. É que nós vamos dificultando, né? Nós vamos impedindo o nosso acesso a esse campo mórfico, né? A essa questão que você se beneficia só de passar por baixo de uma laranjeira florida, você já se beneficia, né? Você capta isso, porque tudo é energia. Né? Através dos sons, através do cheiro, através dos sabores. E eu acho que a gente tem que aprender a se beneficiar disso tudo. De que maneira? Estando em contato com elas. Uhum. Você não pode se impregnar de flores de laranjeira se você não estiver passando na flor da laranjeira. Busque a sua árvore de laranjeira florida. Elas existem. Se você ficar sentada no teu comodismo dentro da sua bolha, dificilmente você vai conseguir romper padrões, né? Dificilmente você vai conseguir mudar suas referências. Então, você fala, o dia que eu mais entendi essa coisa do gá, eu fui no Boticário, vamos pegar o Boticário, né? Seria legal Lancôme, Carolina Herrera, essas coisas, né? Enfim. Mas se você não tem isso,
você vai falar, puta, eu passei embaixo de um pé de laranja e entendi aquilo, ou um pé de café, eu entendi aquilo, né? Que o aroma, o perfume das nossas existências não está no laboratório, amor, está na natureza. O melhor gosto, o melhor paladar, está na natureza. Aquilo que o homem fabrica, o homem interfere no processo. Não sou contra, mas eu sou a favor mais das coisas naturais. Daquilo que é mais simples, daquilo que é mais fácil de ser conquistado, daquilo que você consegue trazer para importar, né? Aquilo que você se importa, aquilo que você traz para você e é tão benéfico, é tão maravilhoso que você fica impregnado disso. Aí qual é a primeira atitude a partir daí? É o passar, é o partilhar, né? É o compartilhar. Porque isso fica sempre um pouco de perfume na mão de quem oferece rosas. Se eu te toco com a mão perfumada, eu passo perfume para ele. E assim sucessivamente, né? Então, eu sou crístico, muito crístico, cada vez mais. Eu não sou cristão. Cristão é coisa dos homens. O cristão mata em nome do Cristo. Eu não. Eu perdoo e aceito em nome do Cristo. É um processo muito mais difícil, né? Porque é muito mais fácil você matar e achar que você baniu o mal, quando a bem da verdade você simplesmente tirou de cena aquilo que não é o dono do sentimento, da atitude do mal. Ele não é dono, ele foi possuído por ele, né? Então é muito mais fácil tratar o mal antes que ele se instale do que você eliminar através de um ser. Né? O ser só é portador desse sentimento, ele não é o mal, ele não é a bondade, ele é mensageiro desse sentimento. Então, o processo hoje, no qual eu me insiro e naquilo que eu me alivio, a gente acaba concluindo que essa história do bem e do mal, do certo e do errado, do positivo, do negativo, o que foi positivo, o que foi negativo, é muito, muito complexo, né? Porque o bem e o mal são separados por uma linha muito tênue. Porque o começo de um pode ser o fim do outro. Então, eu acho que o mal é o bem se transformando. Né? É o sentimento negativo se transformando no positivo. E é possível. E é possível. Porque não há mal que sempre dure, nem bem que nunca se acabe. Né? Então, se a gente for acreditar, não, porque isso é mal, porque você está fortalecendo isso. Fala, não, isso não é tão bom, mas ele vai melhorar. Ele vai melhorar. E a gente melhora. A qualidade do vinho, através das uvas, né? Uhum. A qualidade do arroz, através da semente. Então, vamos buscar a origem do fato. O mal se originou ali, então você vê que ele se originou por uma razão. Porque ninguém nasce mal e ninguém nasce bom, né? Nós nascemos recheados com instintos, com sinais indeléveis de que somos espíritos. Então, quando você trabalha o espírito, você evita que a matéria seja uma coisa tão deteriorada e morada desse sentimento negativo, né? Então, vai na morada, vai na causa, vai no meio, aquela história. Será que essa criança nasceu má? Será que no berço ela já engendrava, ela já tinha essa conceituação de como prejudicar, de como maltratar, de como roubar? Me parece que não. Me parece que não. Me parece que a essência do ser humano está no bem, está na bondade. Né? Há quem diga que não, que quem nasce mal é mal mesmo, tem que ser eliminado. Eu não concordo. Às vezes até uma árvore torta, você vai conseguindo endireitá-la, vai tutorando ela, né? Tutelar, o tutor, né? O tutelar é muito importante, porque o tutelar conduz, ele vai te conduzindo, né? Se você tem algum defeito de nascimento, pode ser corrigido, ótimo, não pode ser corrigido, mas com certeza pode ser aliviado. Então nós temos essa capacidade de aliviarmos os nossos karmas, de tratarmos as nossas feridas, por mais profundas que sejam. Isso é o que me mantém vivo, isso é que me mantém crente no meu trabalho e na união com estes seres. Porque quando você perde a fé, você perde tudo, você se perde. E eu não quero me perder. Eu acho que falta um tempo ainda para eu concluir o meu caminhar. Né? Então eu preciso estar fortalecido nisso. Né? Compartilhando com vocês,
que vieram, de repente a gente nem sabia de nada e está sendo essa delícia, né? Esse papo, essa coisa gostosa, essas coisas deliciosas, muito espontâneo. Isso aqui não é um cenário, até parece, mas não é. É onde a gente vive, onde a gente busca estar em harmonia, no ar do amor. Sítio foi um local onde, inclusive, eu cheguei pela primeira vez com, na época até então, minha namorada Adeline, hoje é minha esposa, hoje a gente tem um filho, a gente teve uma história maravilhosa aqui de aguardar o nascimento do nosso filho, toda embalada pelo sentimento das pessoas que cuidam, que compõem esse sítio. Eu gostaria de agradecer do fundo do meu coração a todas as entidades, ao Sagrado Deus e a todos esses que compõem esses momentos, que permitem esses momentos, porque são anjos e são pessoas muito especiais que chegam na nossa vida. Você vê um sítio desse todo trabalhado, sabe? Todo composto, assim, cheio de histórias, mas é nada mais do que um encontro de amor, assim, de várias pessoas, de um pouquinho de cada pessoa. E o Galeno é essa pessoa que linkou tudo isso na nossa vida, entendeu? Então o sítio é um trabalho de 40 anos, de uma pessoa que dedicou seu coração, a sua sintonia com Deus, compartilhou ensinamentos, aprendeu. E a gente agradece muito a vida dele, a vida de todos vocês aí que vem para conhecer o sítio, né, que prestigiam o trabalho dele. Eu fico muito emocionado, porque para mim é um pai mesmo, um irmão. É muito além, tipo, transcende sexualidade, transcende gênero, é espírito que reencontra espírito, como ele diz, né? Quando a gente se abraça, né, é ali, naquele instante, é o único momento em que dois corações se fazem um, né? Isso é muito sagrado e muito bonito. Venham conhecer o sítio Santa Seva, trabalho maravilhoso. Meu filho está aqui hoje completando sagrados 40 dias e a gente está muito feliz por tudo que está acontecendo na nossa vida e deve muito ao trabalho do Sítio Santa Seiva. O Sítio Santa Seiva, para mim, significa um universo paralelo e uma esperança. Uma boa referência de que é possível viver em comunidade, é possível sim compartilhar o seu alimento, os seus saberes, é possível sim viver um dia a dia com mais qualidade de vida, mas também pensando no trabalho, pensando na sua prosperidade, na sua carreira. E o Galeno, né, que é o guardião desse espaço, desse sítio aqui, ele para mim é um pai, ele para mim é uma referência. Ele foi a minha primeira referência masculina boa de verdade, sabe? Daquele masculino que ele consegue ser forte nas horas certas, mas sensível nas horas certas também. Ele consegue encantar e ele consegue aconselhar também. Então, o Galeno mudou minha vida, mudou minha forma de ver o mundo e eu devo muito ao sítio e ao Galeno tudo que hoje eu considero realmente precioso na minha vida, sabe? Tanto o autoconhecimento que eu adquiri, tanto a minha visão de mundo, tanto como que eu trato as pessoas, eu devo isso muito ao sítio e ao Galeno. Então, Galeno, te amo muito, você é meu paizão. E espero que sempre a gente tenha essa união linda e que você continue inspirando muitas pessoas aí pelo caminho, como você faz. Te amo, paizão. É, esse isolamento que a gente tem vivendo numa ilha, né? Esse isolamento geográfico, inevitavelmente ele reflete no seu aspecto emocional, psicológico, espiritual. Então a gente se volta um pouco mais para o interior, né? E a gente tem que encarar algumas questões.
Então, esse lugar foi transformador para mim. Conhecer o Galeno, que foi a única pessoa na minha vida que foi capaz de traduzir um sentimento que eu tinha, que estava totalmente no campo abstrato, ele não tinha forma, de repente, conhecendo esse facilitador, ele conseguiu materializar, né, essa ideia que eu tinha meio que impresso nesse lado meio que sem forma, né, da mente. E ele falou, não, dá para você construir a sua casa assim, sabe? O que as pessoas tratam como lixo não é lixo, né? Dá para reutilizar, dá para reciclar, dá para reaproveitar. E o lugar que eu vivo hoje, 85% do material, ou ele foi catado, ou ele foi doado, ou ele foi encontrado em algum lugar, né? Ou ele foi trocado por alguma coisa que eu tinha e falou, poxa, eu tô precisando de uma janela, tem uma obra ali. Falou, ah, eu tenho duas, eu posso trocar por, sei lá, por planta que você produz lá, né, pra gente fazer o jardim aqui. Então leva essas janelas, faz um jardim aqui pra mim. E hoje eu vivo nesse lugar que seria lixo dos outros, é o meu refúgio. Né? E é beleza. Eu particularmente, eu gosto bastante. Não trocaria hoje o lugar onde eu vivo, por exemplo, pra um apartamento. Onde, com todo respeito, sabe, é onde os meus pais vivem hoje, eu acho lindo, eu acho muito bonita essa conquista que eles fizeram, foi um trabalho muito árduo de vida para eles conseguirem esse patrimônio que eles têm hoje, mas eu chego lá, sou absolutamente bem recebido por eles, tem muito amor, tem muito carinho, mas a minha identidade não está lá, está aqui, né, e eu acho que essa é a importância de ter vindo para esse lugar, de viver nesse lugar, de ter esse presente de uma pessoa como o Galeno, parte da minha vida, né? Isso é indelével, né? Isso a gente leva para a vida inteira.